Pegou embaixo ainda. Cuidado do bagulho. Cuidado aqui, ó, Ronzão. Aí, meu primeiro douradinho, rapaz, na isca artificial. Pega ele embaixo, Lucas. Olha que é brabo, O bicho. bicho é brabo, rapaz. Segura, meu. Mais brabo que a carpa de 8 kg, aquela. Mas embaixo dá pra pegar, não tem nada, não tinha. Dá. Dá. Bonito peixe, cara. Aqui pra mim. Tira uma foto. Peguei meu Foi douradinho. rápido, né? Jogou ele pra dentro. Deixa eu passar na frente aqui. Olha aqui pra mim. Sessão de fotos. Estúdio. Qual é o nome do estúdio? Segura, meu. O bicho é brabo. Vou soltar ele. Não morre, bicho. Não, Ah, tem que soltar mesmo. ele é forte. Vamos soltar então, Diego? Vamos ver, né? Tem Se que vai. soltar, não pode levar, né? Olha aqui como o bicho é brabo, rapaz. Foi embora. Vambora.